E aí pessoal do YouTube, aqui é o Jota Turbo, trazendo mais um vídeo para vocês. Nesse vídeo eu trago mais um da nossa série Duelo de Cards. E hoje será entre Free Fire e PUBG contra Fortnite. Qual jogos Battle Royale sairá vencedor? Vamos ver aqui. Deixa eu abrir aqui. Não pode ver. 1. Não pode ver. Para ficar justo, vai ser um Free Fire e um Battle Royale por em cima e um Free Fire Battle Royale embaixo, né? O PUBG. PUBG, Free Fire, um Free Fire, o PUBG contra o Fortnite. Virou. Deixa eu tentar alinhar aqui agora a câmera. Lindra regras mundiais, né? A regra mundial de duelo de cards. A parte de cima é ataque e a parte de baixo é defesa. Então, o primeiro duelo será o PUBG contra o Fortnite. Então, vamos lá. Virou. Do lado do PUBG e Free Fire, tiramos Motocross. Ele tem de ataque 1560. E do lado do Fortnite tiramos o Squad Leader, que o ataque dele é de 3130. Vitória pro lado do Fortnite. Então, deixa virado aqui. Próxima batalha, próximo duelo. Vai ser um Free Fire contra o Fortnite. Vamos lá, virou. Vamos focar. Tiramos os Sockers do lado do Free Fire, ataque 2300, e do lado do Fortnite, Leviathan, ataque 3250. Mais uma vitória para Fortnite. Então vamos lá agora, a parte de baixo é a parte de defesa. Vamos ver se o Free Fire e o PUBG conseguem uma vitória ou o Fortnite já elimina qualquer possibilidade de reação dos seus rivais. Então vamos lá. Agora é Free Fire contra Fortnite de defesa. Virou. Tiramos Funkies pro lado do Free Fire. Tem 2100 de defesa contra o Havok de Fortnite, que tem de defesa 3270. Mais uma vitória do Fortnite. Fortnite já venceu o duelo, mas vamos fazer todos os duelos para ver se pelo menos o PUBG consegue representar o lado que perdeu. Então vamos lá. Virou. Do lado do PUBG e Free Fire, tiramos Arrow. Tem de defesa 3870. E do lado de Fortnite, temos o Renegade Raider, que tem 3890. Foi uma vitória esmagadora de Fortnite em cima de Free Fire e PUBG. Então é isso, pessoal. Esse aqui foi mais um duelo de cards. Dessa vez foi Free Fire e PUBG contra Fortnite. E deu Fortnite 4-0. Se gostou e quer ver mais duelos de cards no canal, deixe seu like. Se não é inscrito, se inscreva no canal. Aqui é o Jota Turbo e até a próxima.